por fora, Boticário e Cartucho brigando agora pela primeira colocação, e Feron corre próximo em terceiro. Cá por fora tem vantagem Boticário, cabeça, pescoço de vantagem, lá por dentro ainda correndo em segundo Cartucho, cruza a faixa final. Primeiro Boticário, segundo Cartucho, depois Feron, o competidor futuro azul e os demais. Vamos aguardar o placar.